Olá pessoal, o assunto de hoje é sobre aposentadoria e é dirigido aos jovens universitários. Parece que é muito cedo falar sobre isso, não é? Muitos jovens acham que falar em aposentadoria é coisa para gente velha. Mas acreditem, não é cedo para pensar no assunto. E quanto antes você se preparar, mais cedo poderá aproveitar o conforto da independência financeira. Principalmente em razão da reforma aprovada pelo governo em 2019. Uma boa alternativa é a previdência privada, e quanto mais cedo você aderir a esse investimento, melhor. É um produto financeiro criado justamente como um investimento de longo prazo, com benefícios tributários, e quanto mais tempo você investir, menos imposto de renda vai pagar. Servirá como um ganho complementar à aposentadoria pelo INSS. Existem dois tipos de previdência privada. Um deles é oferecido pela empresa apenas aos seus funcionários e o outro é oferecido por bancos ou corretoras. Importante você verificar qual deles oferece melhor rentabilidade e menos taxas. Em alguns bancos, o investimento inicial pode ser de R$ 25,00 e você não precisa depositar o mesmo valor todos os meses. É como se fosse uma poupança. Você deposita quando e quanto puder. Em geral, os planos oferecidos pelas empresas são mais vantajosos. O funcionário coloca um determinado valor e a empresa coloca o mesmo valor todo mês. No final do plano, o funcionário terá o dobro do valor a receber. Ao longo do plano, dá para verificar o quanto você já contribuiu e fazer a simulação para saber o tempo de contribuição e quanto falta para se aposentar. No site Meu INSS ou pelo aplicativo, você consegue fazer essa simulação facilmente. Em caso de troca de empresa, é possível fazer a portabilidade do plano trocando de uma instituição para outra sem que você tenha que pagar novamente o imposto de renda e nem fazer um novo contrato. Antes de adquirir um plano de previdência privada, avalie, pesquise e veja o quanto ele é vantajoso para você. É fundamental que você entenda muito bem como funciona a previdência privada antes de tomar qualquer decisão. Afinal, é o seu futuro que está em jogo. Meu nome é Vorley Guimarães, sou professor universitário.